Peraí, apaga aí isso aí, desliga aí. Peraí, mas, brincadeira. Desliga aí, peraí. Porra, vai dar jeito, peraí. Acordar, mano, vaquejada, acorda cedo, 6 horas, mano. Já tive vaquejada 6 horas, mas. Aí dá um batom voo e vai, eu fico aqui enquanto voltar pro bichão, vai. Sabe que eu tô aqui, cara, chato, chato, chato. Agora tirou meus ovos. Peraí, cadê, desliga aí, cara, para com isso aí. E acorda os outros assim na cara, não, meu irmão. A voz desse homem, desse mundo. Só me engano uma vez, só me pego uma vez. É a primeira e a última. Quer dizer que tu não tá gostando, não? Quem diabo é que gosta, ué? Até 4 da manhã, e acorda às 6, o cabo fala no pé do vidro. Tu bota logo tua carreta em cima desse nojento. Se eu tá lá debaixo do lago, lá embaixo do rio, mano. Ouvi esse homem. Mas tem caixa espalhada, mano, pela vaquejada toda. Aí tu bota uma caixa logo aqui dentro. Parece que tu gosta. Tá ouvindo isso aí direto. O cara tem que dormir. Aí, ó. Não dá tempo não pra abrir descansar, não. Tem que ter um descanso, é. Descanso é sagrado. Aí, ó. Eu tiro. Tiro, uai, dá este teu caneco, uai, tudo. Ô vaqueiro chato. Sai da toca teu cu.